Bora ver a treta agora do X Herói contra a Wagner Tomazone do canal Bora. O lado dos dois, mano. Imparcial. Gente, nem cá, nem lá. Avant-guard. Vamos pegar essa porra aqui. Tudo começou com uma thread. Já vê a merda, né? Fez thread, falei thread, já sabe que vai vir merda. Aí cria o bot pro estupir a live cheia de bot aumentar a visualização. Boa, Bocos. Faça isso. É, vamos lá. É falso que carro em funeral da rainha levasse iniciais e número de bolsa na placa. Mostra um che... <risos> <risos> Eu Tava no meu do carro JB022, cara. Tipo, editaram isso. Muito incrível, velho. <laughs> teve um cara, teve que o Natanael fazer um vídeo de três horas desmistificando o carro da rainha. Tá, ele mostrou. Cara, bom, que... parece que é um compilado de reações do Wagner, tá ligado? Caralho. Ué? É, é, esse. Mas é, o que ele escreveu, o que ele tá falando ali na hora, sabe? Não tem nada a ver, tá ligado? <laughs> caralho! Caralho! Ele colocou quatro imagens que não dizem nada, tá ligado? Ah, ok, tem a thumb, tá ligado? Tem a thumb. Agora, cara, leitura labial, o que, é que a gente tem que fazer? <laughs> Noggers! Tá, o Bagner falou isso, tá? Noggers! E uma thumb aqui de <laughs> culpa das mães solteiras. <laughs> Caralho, porra mano, cavo na net é foda Dou-me minha oportunidade de comentar negativamente de algo que já me taxaram de adorador Pois mesmo eu não ligando para muitos desses comentários, eu factualmente apoiei Pô, igual é adorador do Wagner então, né? aí ia ser bomba E o Vai uhum. lançou o vídeo mais hipócrita dele A esquerda está destruindo as famílias <risos> Interrogação <risos> Dizem muito essas quatro imagens, aí o Wagner mandou um... Cara, essa imagem não faz sentido, né? Leandro... Leandro post, cara! Caralho! Porra, Igor! Que que tem a ver, cara? Ah, mano... galera? Caralho, Igor. Meteu real, mano. Meteu real no Wagner. Né? Tem essa aqui. Dissecou o cara, velho. Gente, olha as falas dele, gente Olha aí, mano Caralho, eu que cara absurdo O assim. em vídeo, tá ligado? printou e falou, ah, deve funcionar É, na moral, mano Pô, que hipócrita esse cara aqui, mano Pô, como é que ele tá assim? Aí um minuto depois, quer ficar, ah, Quer ficar assim, ah, para, velho Porra. E depois tu tô ainda, tô ainda fez Ah, não, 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 Para, para, para Esse cara é hipócrita, um tá ligado? Caralho Ai, velho... Meteu um sadpog pra cima de mim? Não dá. <laughs> tem mais, hein? Tem mais... <risos> <Desculpa>. <risos> Caralho... Pô, ele vai ter que vir aqui explicar o conceito. Na moral... Pera, deixa eu ver, calma. <laughs> vai eu vai ver lá a calma. Pera, eu vi uma rainha aqui... aqui... <laughs> Uh. 39 segundos de um trecho De um debate americano Depois de 17 minutos o Wagner fica evoluindo O um comentário cheio de achismos E fontes ambivalentes Para corroborar com o seu comentário Momentaneamente Como streamer sei que pesquisar para falar É inviável enquanto live on Porém é muito bom esse... é. Pô, Aqui tem um Wagner assistindo um documentário Dando uma risada. <laughs> esqueceu que tem que postar clip caralho HAHAHAHAHAHAHAHAHAHAHAHA eslucinho na ai gente se liga no clipe abaixo <laughs> olha que a bola merda que esse cara falou aí rapaziada não tem nada, tem imagem caralho pong pix que porra é essa mano Puri pix vai teia canal traje cômico o Tomazão <laughs> detesta e desdenha de uma coisa: fontes infundadas e/ou não confirmadas. Na égide de sua live e de, de confrontar pessoas que agora possuem discursos dissimuladores como as das moças, se viu na oportunidade de fazer o mesmo que elas. É... Enfim, foi apenas um exemplo. <laughs> faltou esse, o esse exemplo da imagem, né, é, Em momentos anteriores, precursor das lives, é, ele fazia o possível para pautar sobre suas abordagens. Com estatísticas que, convenhamos, para alguém sem notoriedade literária, é o mínimo que se deve fazer. Uh, yeah. Habla mesmo. Mas nem hoje o faz mais. No que antes era simples, tornara-se simplório. Deixei de acompanhá-lo com veemência, pela frivolidade que se tornara. Mas, de vez em nunca, o algoritmo corrobora para que eu clique mais uma vez. E aqui tem um exemplo mais delirante de, dele enquanto contraponto à esquerda. Uh. Perdão pela leitura é supérflua. Um bom dia. Caralho. Tá. Concatenação de agrafão e elipses. Pongripix, conceito, cara. Uma imagem diz mais que mil palavras, Tegat. Um Frogger diz mais que mil palavras. E um Ai, pepside caraca. em seguida, foi. Tem tinha uma falta de uns frames aí pra entender melhor. <laughs> Acho que ele podia, ir com o, <laughs> o negócio começa é a fazer um bot, ah, sabe? É, o vídeo lá. do Tom, A Wagner, tá ligado? Aí faz um bot no Twitter que dá. Cada 10 minutos posta um frame. <laughs> Na moral. Porra, isso é uma boa, mano. Pegar uma live do. Cara, alguém pega a live do Wagner inteira e posta frame por frame. Tá, tá, tá. Concordo comigo. E manda, tipo, sei lá, 4 horas de live daí dentro aqui. Quantos, quantos frames dá uma live do Wagner? É foda a Indy ir pra frente bom. nas mãos de uma live do vídeo Vamos lá agora. Pra. <laughs> Na rueda digital é foda. Aí o Wagner respondeu. Pera aí, o Kevin. espera que o Wagner respondeu outro cara aqui. Caralho, o Wagner foi expandir outro cara. Se perdeu aqui no caminho. O Kevin Gabi SPVC. Essa bandeira aqui é de São Paulo, né? Sei lá, também, foda-se. Espera que... o quê sobre quem diz que as mulheres são lésbicas por causa da esquerda? Inimigo da ciência. Que? Eu não sei se o Wagner disse isso, né? Eu, imagino, eu espero... Eu acho que não, né? Há que eu disse isso. Eu acho, eu acho, acho. Aí manda uma imagem. Caraca, é uma imagem. Pera aí, perdão. É, imagem Wagner Tomazone. Vou pegar a imagem. Você disse aqui, Wagner. Caralho, Wagner. Cara, isso é muito broken, mano. Tu pode fazer é, alguma coisa e ninguém vai querer, sabe? Vê tá ligado, Tu fala isso, bota uma legenda ainda, tá ligado? Enquanto ele fala, tá ligado? É tipo aquele, aqueles, aqueles memes lá do Joker, tá ligado? Ele falou uma frase, tá ligado? Que ele nunca falou. <laughs> Cadê aquela mãozinha, mano? Pra baixo. Vai negar agora. Vai negar agora. Vai negar agora? Segue a prova. <risos> <risos> Ai, caralho, velho. O Bito. Foi nessa, foi nessa imagem aqui que você mandou, Wagner. Tá. Aí continuou aqui. <laughs> Leitura lá bem avançada demais. <laughs> Caralho, cara. Só gigante. Não quando, você, não quando você disse. E sim uma sequência. Você teve uma sequência de falas em que aponta muitas pessoas que entram em movimento LGBT hoje em dia é por questões políticas. Moda a é oportunidade para parar de ser flopado. Fazendo uma difusão ao vitimismo, tornando esse ponto fulcral. <laughs> ah, tomar no teu cu, né Fulcral. E quando eu falei que ser LGBT tinha virado uma moda adolescente, teve me mil, mil, militonto e letário dando xerique nas respostas. Ah. Tá, foda-se. Não nos interessa, mas pseudo viado, né? <laughs> cara, é pseudo viado por moda. Foda-se aqui, tá? Discussão com esse. Cara, pô, foda-se é que o Twitter é uma merda, né, cara? Começou a lacrador da R-Rap. <laughs> Ai, que bomba, mano. Pô, vai ser foda a isso aqui. Talvez se tu abrir o perfil do. Do Wagner? Do Wagner hein? É, eu acho que o Wagner vai fazer uma, uma rola, pô. né? Não eu espero, né? Se fosse lá na central, eu teria medo, né? Porque ele é meio furry. Mas o Wagner, eu acho que é um cara, um bom cristão, o emo. Casado. Eu preparo o controle da já. Ai, meu Deus, ali. Ai, que susto também se esqueça. Porra. Teve nada, de nada. Caralho! Ai, meu <laughs> Estatística, número. Ele vieira. Pô, o cara responde todo mundo, mano. Eu comprei o Wagner até 2019-2020. Tá, mano, tem, peraí, que tá chegando todo mundo menos. Ah, okay, beleza. Chegamos aqui no x herói Teve tréplica, tá? Teve duplica e teve tréplica, e teve quadrúplica e qu quintuplica. E chegaremos lá. Impossível sextuplica. Você estupe... Tá, cadê essa porra, mano? Caralho, mano, não dá, é muita... Pô, ele não respondeu diretamente, ele, mano? Pera, pera aí... Ei, Samurai Sabino? Ei, Sabrina Sapo? Ah, tô... Pois, coxa... Como... <laughs> Ei, Sabrina Eu sempre assumi... Porra, ele tá chamando todo mundo, mano. Tá. Caralho! Não. Ah, mandou uma Bíblia. Vou lançar na de de qualquer um. Vamos lá que eu achei que né, teremos as respostas. Aonde que eu fiz mesmo que elas? Que eu inclusive já critiquei essa postura que você está atribuindo a mim, como cara que acha que para comentar tudo precisa de fontes e referências. No episódio da Prioli sobre o cara os dados, eu me coloco contra isso. <laughs> no episódio eu... tinha que botar casa, né? Não, não leu o curso de Wesley. Eu não acho que você precisa fazer um TCC para comentar tudo e qualquer assunto. É preciso avaliar o formato do vídeo também, o tema, comentário, etc. Se você quiser dar sua opinião sobre a qualidade de One Piece, eu não iria cobrar fontes para tal, por exemplo. Ah, então, palpiteiro, né? já viu, já, já demonstrou. Plebeu. Aqui nessa thread, mesmo com, mesmo você está simplesmente opinando sobre o meu conteúdo e não acho que você precise me dar referência e apontar uma base teórica que valide o que está dizendo. Porém, acho que sim, que você fez uma análise bem superficial para achar uma contradição minha. Seria é simplesmente inviável fazer lives comentando assuntos de controvérsia se eu defendesse a ideia de que você precisaria de referenciar tudo que comenta até para dar a opinião e cagar regra. A questão é, minha opinião está equivocada? Aponte o equívoco e posso me reconsiderar. Você fez uma thread me criticando por cagar regra, mas não apontou os equívocos no que eu disse. Como assim, Wagner? Ah, não. Wagner foi desonesto, mano. Isso aqui é o quê? Tu é cego, Wagner? Isso aqui. Ah, ah, não, e desce ele, desce, desce ele a Essa aqui não tem como não. Isso aqui eu quero ver ele responder. Isso aqui ele tem como? Não, essa aí não tem como, cara. Obviamente ele tá sendo machista, opressor aí. Tá indo contra os direitos humanos. <laughs> Pô, aquele todo frog. Todo frog frog. Aí depois. Ah, tô pep sede, tô pep sede. Aí não dá, mano. Aí não dá, mano. Porra, aí, porra. Ô oh, Wagner, mentindo na, mentindo na caruda. Não esperava isso não, é tá? Que... Esperava a necessidade de um patriota. <laughs> Vamos lá, é, aonde tá? Acho que é essa parte aqui. Aqui na thread, tá? Uh, seria invi inviável. equívoco. Você fez uma thread me criticando por caga regra, Mano apontou os equívocos que no que eu disse. Só clamou por deu não ter referência ao Tony Live. Quem se coloca em uma posição complicada é, é você, pois só deve opinar com a bibliografia embaixo do braço. Eita porra! Vai ser cobrado, igual. É. Mais pra dizemos... Vai atrás. Cada, cada vez que o Igor falar, vamos tirar um print dele. <laughs> vamos postar e aí, Igor. Explica esse print aqui. Tem o bigode torto. Eu vou responder o Wagner. Será que ele responde sério, mano? Vou mandar aqui. Cadê o <laughs> código? Ele pega exemplo. Você vai fingir que ele não postou as imagens? Ele deu três claros exemplos de contradição sua. <laughs> Nas imagens da thread. Ele tudo que ficou triste... Que ficou, ele ficou triste. Quem ficou triste, mano? Ele ficou triste. Ele que ficou triste o Wagner. Que caiu em bolha e que odeia ele. Pô, Igor, parabéns, Igor. Caralho. O cara vai nirvana agora. O dia inteiro. Tá, a pessoa. Ah, mas nesse caso, aqui você cobrou as fontes da pessoa. Eu já leo, eu já devo ter feito isso algumas vezes, mas cada caso é um caso. Se a pessoa quiser acusar alguém de um crime, por exemplo, acho que ela deve apresentar as provas sim. Não se for que ela sempre. Que essa sempre é a minha posição. Uh, em papo de boteco, a pessoa vai puxando referência na cabeça e nem sempre sabe dizer onde exatamente aquela. Galera, não, não, não é entrevista, não é conversa, galera, porra. a pessoa vai puxando referência da cabeça e nem sempre sabe dizer que ela... ah, É normal, você mesmo demonstrando demonstra isso. Agora, se eu falei merda, basta você apontar na merda de Itai contra. Argumento. Oh, reconheço. Simples. Isso é tal budismo, hein, rapaziada. Crucificando albinos por aí. Deixa eu ver aqui. O Wagner fez uma atrás, né? Triste. Pô, o cara ficou eu realmente. Eu acho que ele ficou meio sentido, né? Porque ele respondeu muita gente. Não sei como é que é o comportamento dele, né? Mas se ele gastar muito tempo no Twitter, provavelmente ele fazer um vídeo, né? Não sei. Sei lá. Foi atacado. aí ah, de boteco conversaram. É incrível como sempre cai em uma bolha aleatória, que não gosta de mim, os comentários são os mesmos. Se perdendo o personagem, mas não aponta o que eu falo de errado. Esse cara é ridículo, ele defende em si daqui algo que eu nunca fiz na vida críticas vazias geralmente são pessoas que querendo pagar de inteligentes e superiores superiores é foda hein com um comentário genérico do tipo ele era melhor quando não falava merda na internet e quando algum deles tenta explicar por que, que eu sou tão ridículo cara para a história 100% da opinião minha ficou triste ficou triste, ficou triste. Mudou às um vezes o Igor respondeu ele tá o Igor respondeu ele cara realmente mano acho que o Wagner... mas eu eu acho que o Wagner tá errado ele mudou tá e ele não. ele tá negando, tá ligado? Eu tenho provas. Já mandei já uma imagem, tá ligado? Tem alguma GIF também? Acho que GIF já, já é pelo, mano. Ah, mano. tem. <laughs> <Mão> uma <laughs> segurinha no zap, <artes>, tá ligado? Vamos <laughs> mandar assim. Cadê a. Mano, a porra da, da imagem da tela bugou da live. Pera aí. E aguentou na calco ele, virou amigo dele. <laughs> Melhores amigos. Ele era capa e agora tá Pepo sede. Você era full. Você era full capa E agora tá PEPO sede. Na boa. Na boa. Puxa de respeito apilar pilar no momento mano <laughs> Na boa. Mudou se <laughs> Ai, caralho, vamos lá. Cadê a resposta dele? Pô, agora, gente, alguém consegue me mandar? Porque, assim, o Twitter é uma merda, né? E eu sou um anti-Twitter, então não sei usar essa porra direito também. Um anti-Twitter, né? Como podem ver na minha imagem ali. <laughs> caralho. Eu vou ter que, peraí, acho que eu consigo aqui. Vamos usar a lógica, arropiando. Ah. Uh... Até tu, Bruto. Eu literalmente disse que não existe o da. Ah, não. <laughs> <essa> aqui, <risos> <risos> Explica. Isso, então. Explica isso. <laughs> <Não. risos> Caralho. Tá, beleza. Que agora foi aqui. Achei a resposta dele. Ah, uh, tá. Achei uma contradição minha. Eu comentei isso implicitamente da não obrigatoriedade das fontes. Porém, deixe-me tentar elucidá-lo. Que eu me recorde assumisteis que as moças são feministas e fez um salto lógico para feminismo, ativista e depois saltou para ativismo progressista, <silence> Menos de um <silence> minuto, fora o suficiente para os outros carros, outra na elevação, a gente vai Ah! não respondeu, mano. <silence> tá. É, Porém, beleza? Menos de um minuto, fora do fins para escalar, escalonar o assunto para mim. Mas para mim da, para uma, caralho! <laughs> para uma indagação própria. Na minha perspectiva, assumir várias camadas de bandeiras que as moças hipoteticamente defendem por sinalizarem características comuns do movimento é tão imprudente quanto olhar para os dados. E desvincular o estudo por causa da veracidade das fontes. E não és tu aquele que clama. Se tudo que você é ver racismo, talvez seja tu. Então, Tomazone, não seja aliviando de ser aquele a instilar tudo como feminismo. Viste a live inteira que o trecho é recortado? Entendeu meu ponto? Responda aqui porque o Twitter é horroroso para isso. Deixa o Iguai é sempre assim. O cara chega toda fofa. fora de refutar o igual Tudo foda? Igual de é Netflix. Igual faz guerrite no cara, né? Quem é sabe? Ah, igual é visão mesmo. O Gui é fake list. Que nem a Penta, na é verdade. É o, é o bagarraite, né, mano? O bagarraite tá da barra da Valkyria. Viram amigos muito autofolos. Então foi isso. Não viraram amigos, tá? O QB aqui, né? Como sempre. Chato pra caralho. Nossa, o QB conseguiu uma GIF uma boa, mano. Como ele conseguiu? Nossa, o QB. Uma avestruz na Arábia. Bom, né? Pois é. igual. Pô, o Thiago Vaz é um, um anjo, né? Vitor Verde.